In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Preside esta nossa oração Sua Excelência Reverendíssimo, o Senhor Dom José Cordeiro, Bispo de Bragança e Miranda. Está também conosco o Coro Episcopo Marone Sadeissa, da Igreja Siríaca Católica, de rito Ciro-Aramaico, com um grupo de peregrinos. Está também conosco o grupo Missioneiros de Jesus e de Maria, interdiocesano, e Apostolado de La Oración de Espanha. Sede bem-vindos a esta vigília de oração. Dear English-speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invites us to resurrect with Christ to a new life. The Lord be with you. Cari fratelli e sorelle de lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos e hermanas de lengua espanhola, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos invita a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditamos em los mistérios gloriosos para caminhar como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos por los dones que o Espírito Santo nos confia. El Senhor esteja com vós. Chers pèlerins de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où la Vierge Marie nous invite à ressusciter avec le Christ pour une vie nouvelle. Méditons les mystères glorieux pour cheminer comme pèlerins à la découverte de la vie pleine, fortifiés par les dons que l'Esprit Saint nous accorde. Le Seigneur soit avec vous. Caros peregrinos, Cristo ressuscitado, que hoje, como em cada domingo, nos reuniu à sua mesa, espalhados pelo mundo nas nossas comunidades, dá-nos a sua paz e pede-nos para sermos misericordiosos com os nossos irmãos, conscientes de que nele, vencedor do pecado e da morte,
o mundo ressurge e renova-se e o homem retorna à fonte da vida. Estamos reunidos nesta noite serena, na Capelinha das Aparições, para rezarmos o terço, como Nossa Senhora aqui pediu aos pastorinhos. Este lugar é, desde a primeira hora, o lugar da luz pascal, que ilumina todos aqueles que, na fé, consentem Deus nas suas vidas. Foi assim com os santos Francisco e Jacinta e com a serva de Deus, irmã Lúcia de Jesus. Viram-se na luz que é Deus. Aquela luz que lhes ardia no peito, sem se queimarem, qual sarça ardente, onde Deus, por Maria, os continua a chamar pelo nome e a confiar-lhes a missão. Ao acendermos nesta noite as nossas velas, deixemo-nos iluminar por essa luz que é Deus e ouçamos o nosso nome para nos renovarmos diante da missão que hoje o Senhor nos confia. Cantemos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vai, ó Deus, conosco, eis a tua igreja, como um lugar da abundância da tua vida. Meditamos os mistérios gloriosos do Rosário. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The Resurrection of Jesus. La Resurrezione di Gesù. La Resurrezione del Hijo de Dios. La Resurrezione de Gesù. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado.
encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes os dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: "Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia." Na luz da ressurreição, damos graças por vivermos em Deus. E com Santa Jacinta, queremos pedir ao Imaculado Coração de Maria que nos dê a mesma inquietação de rezarmos pelos pecadores, para que acolham o Senhor e desejem ser santos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Segundo mistério, meditemos na ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. La ascensione de Jesus al cielo. La ascensión del Señor al cielo. La ascensión del Señor al cielo. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. E los sacó hasta cerca de Betania. Y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Na luz da ascensão de Jesus, damos graças por viver em Deus. Ele é a nossa esperança. Com Santa Jacinta Marto, queremos nesta noite dar alegria ao nosso Deus. Comprometermo-nos em não ofender a Deus, que já está muito ofendido. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria, Patria.
sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. No terceiro mistério, meditemos na vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit. La discesa dello Spirito Santo. La venida del Spirito Santo. La descente du Saint-Esprit. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou vindo do céu um som comparável ao de forte rajada de vento que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ao acolhermos o dom do Espírito Santo, damos graças porque na força do mesmo Espírito que tudo preenche, podemos viver em Deus, ser de Deus, ser santos. E com Santa Jacinta Marto, invocamos o Espírito Consolador sobre o Santo Padre Francisco, que o Imaculado Coração de Maria seja sempre o conforto e refúgio do nosso Santo Padre em todas as horas e que a Igreja se una e reúna cada vez mais e melhor em torno do seu ministério que nos confirma na fé e na verdade do Evangelho. E neste mistério rezamos também com todos os religiosos e religiosas e por eles que nestes dias estão aqui em Fátima na sua semana de estudos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. A
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, meditemos na Assunção de Maria ao Céu. The Assumption of Mary into Heaven. La Assunzione di Maria al Cielo. La Assunzione de Maria al Cielo. La Assunzione de Marie au Ciel. Da Carta aos Colossenses. Portanto, já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai às coisas do alto e não às coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Ao contemplarmos Maria, que é elevada ao céu, damos graças por vivermos em Deus. E com os santos Francisco e Jacinta Marto, queremos aprender a amar o céu, a desejar o céu, a ir para o céu. E pedimos-lhe que eles, nossos intercessores, passem o seu céu a fazer bem à terra. A cada um de nós, aqui presente nesta noite, a toda a Igreja e a todo este mundo em que vivemos, que passem o seu céu a fazer bem à terra e que intercedam por nós e nos alcancem a graça da santidade. Rezamos com os nossos irmãos de língua árabe. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض أيضا نغفر لمن أخطأ إلينا
السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والية الله صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والية الله صلي لأجلنا نحن في ساعة موتنا السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والية الله صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا آمين السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك سيدي عن المسيح يا قديسة مريم السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء مباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والية الله السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا والية الله صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن في ساعة موتنا السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح قديسة مريم يا مريم خطأ الآن في ساعة موتنا السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح يا قديسة مريم يا مريم السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت بين النساء ومبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح قديسة مريم يا والية الله السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مبارك أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que
No quinto mistério, meditemos na coroação de Maria no céu como Rainha do céu e da terra. The crowning of Our Lady, Queen of Heaven. L'incoronazione di Maria, Regina del cielo e della terra. La coronazione di Maria come Reina e Signora di tutto lo creato. Marie est couronnée Reine du ciel et de la terre. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Com Maria, Rainha do Céu, damos graças por vivermos em Deus. Com Francisco e Jacinta, queremos aprender a amar muito o coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Aí aprendemos a concretizar a palavra que hoje ressoou em toda a Igreja e que devemos tomar como imperativo da vida de cada um de nós. Aprendermos a amar a Deus e aos irmãos e, como os pastorinhos, aprendermos a dar a vida. Rezamos com os nossos irmãos de língua coreana. Haneul-e geusin uri aboji, aboji-ye ireum-i georeuk-i binna-si-myo, aboji-ye ttteus-i haneul-eso-wa gatchi, ttang-eso-do iruo-jiseoseo. Oneul joe-ye-ge ilyong-al yang-sik-eul jusi-go, joe-ye-ge jalmot-han il-eul joe-ga yong-so-ha-oni, joe-ye joe-reul yong-so-ha-si-go, joe-reul yok-e ppa-ji-ji ang-ke ha-si-go, ak-eso guaseoseo. Amen. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Anjong-i 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Anjong-i 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서.
주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversione de los pecadores. Prions por la conversione des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz nel mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, o Senhor Bispo vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos. The Bishop will now bless the religious objects. Il Vescovo benedirà gli oggetti religiosi. Il Signor Obispo ora va a bendecir los objetos religiosos. L'Evêque fará maintenant la bénédiction des objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade,
se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Prestes a terminarmos a nossa oração, convido-vos agora a voltarmos-nos uma vez mais para a imagem de Nossa Senhora de Fátima e confiemos-lhe todas as intenções que trouxemos para esta peregrinação e para este nosso encontro com Nossa Senhora e por ela com o Senhor neste lugar. Estão no santuário e nesta nossa assembleia mais de 1000 jovens vindos da Espanha. Pedimos à Mãe do Céu, de modo particular, por todos eles e neles por todos os jovens do mundo, das nossas comunidades, para como aos pastorinhos, Nossa Senhora lhes consinta poderem viver em Deus, sentirem e viverem Deus nas suas vidas. Confiamos à Senhora mais brilhante que o Sol, todos os religiosos e religiosas, para que sejam luz no Senhor e anunciem ao mundo esta, a beleza desta luz de Deus com o seu modo e o seu estilo de viver. Confiamos a Nossa Senhora todas as intenções de oração pedidas a este santuário e todas aquelas que trazemos no nosso coração. Em silêncio, voltemo-nos para a imagem de Nossa Senhora e deixemos que ela nos fale e terminemos a nossa oração cantando o hino Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filiae, a te suspiramus, gementes. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sit nomine Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum, adiutorum nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Podeis apagar as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor.
let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamos silenzio en este lugar de oración. Buenas noches a todos, bendigamos al Señor. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous, bénissons le Seigneur.